Esse é o Trashart Dynamics. Salve, meus amigos que estão ligados aí no canal Ruler Games. Fala, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Júnior Ramos e sejam bem-vindos a mais um vídeo imperdível no meu canal. Hoje estamos aqui mais uma vez na loja do meu amigo Mike, da loja Rio Esports, que vende patins aí para todo o Brasil. E estou aqui, ó, nessa posição aí exclusiva que vocês nunca viram em vídeo algum. Estou tentando aqui segurar o máximo possível que os dois patins estão aqui dentro para fazer o vídeo de unboxing especial para vocês dos dois modelos de Trashart Dynamics. Então espero que vocês gostem. Já vai deixando muitos likes aí nesse vídeo e se inscreva no meu canal aí, vocês que não é inscrito. Não esqueça de ativar o sininho para você receber sempre os novos vídeos. Seguidor do vídeo. Segue lá, bora ver muito seguidor lá, porque todas as atualizações, alguma coisa, eu aviso lá, mas segue lá, tio. Então é isso aí, meus amigos. Já estamos aqui, ó, com as duas caixas dos dois modelos para vocês conhecerem as caixas aí, né? Pra gente fazer a experiência de unboxing. Essa aqui, ó, é a caixa do Dynamics Rosa, que é o lançamento aí da Trashart. Olha só que caixa linda, meus amigos. Muito top. Eu ainda não trouxe para vocês o modelo de caixa do Dynamics aí no canal. Ah, mano, mas para que você quer saber de caixa? Ninguém quer saber de caixa de patins, não. A gente quer ver o patins. É chato pra caralho. Mas calma lá, meus amigos. Vocês sabem que eu gosto de mostrar as caixas, de mostrar todos os detalhes. E a gente está conhecendo aí, ó, as caixas dos dois modelos. A única coisa que muda é que nesse modelo aqui, ó, no rosa, temos aí o nome Inline Skates com outra fonte, olha só. Tá vendo? O que muda é só isso. E aqui, no Dynamics preto, é outra fonte que vem escrito aí, Inline Skates, mas é a mesma caixa, é o mesmo patins, o que muda é só as cores, beleza? Então vamos aí, ó, começar esse unboxing especial com o modelo preto, né? Que eu já trouxe vídeo pra vocês no canal, mas tô trazendo mais uma vez aí pra gente fazer um vídeo especial aí com os dois modelos. Vamos aqui, ó. Esse é o Trashart Dynamics modelo 2020. O 2021 é o rosa, vou mostrar pra vocês já já. Olha só que patins imperdível, meus amigos. Olha só todos os detalhes, ó. Já quero falar pra vocês aí, ó, que esse patins é o sucesso do canal. Vocês ainda que não assistiram o vídeo imperdível de não compre esse patins antes de assistir esse vídeo, vou estar deixando pra vocês no card aí em cima o vídeo pra vocês ir lá assistirem. É muito importante, viu? Assiste o vídeo lá primeiro e depois vocês vão comprar o patins aí para vocês tirarem as suas próprias conclusões, beleza? E esse aqui, ó, é o modelo do Trashart Dynamics. Olha só que base top. Totalmente exclusivo esse patins. Esse aqui a Trashart fabricou do zero. Ela não imitou ninguém, né, por assim dizer, porque tem vários patins aí que ela imita mesmo na cara dura. Complicou. Mas esse aqui não. Esse aqui é imperdível. É um dos meus melhores patins da minha coleção. Top demais, viu? Olha só os detalhes nessa base, ó. Olha só esses buraquinhos aqui, ó. O detalhe aqui, ó. Muito top, olha só que base linda, totalmente em alumínio. Aqui no centro temos aí a logomarca da Trashart. Nessa parte de cima temos aí o nome Dynamics. E aqui estão as rodas, ó. Rodas 85A de dureza, 80mm, todas as rodas. Com rolamentos aí, ó, blindados. Estão conseguindo ver aí, ó. Olha só, rolamentos blindados, ABEC 7. Muito bom esses rolamentos. Mentira, mais ouvidos. Mas com o tempo vocês vão precisar fazer manutenção, porque a Trashart coloca uma graxa aqui, ó, que ela vira chiclete. Muito ruim, péssima qualidade a graxa que a Trashart bota nos seus rolamentos. Os rolamentos são bons, entendeu? Olha aí, ó. Os rolamentos são bons. O defeito é a graxa que eles botam, que não presta, não vale nada. Vocês vão usar o patins duas vezes e já vão ter que fazer manutenção logo, porque senão vocês vão estragar o seu rolamento, beleza? É a verdade, não minto. E aqui está, ó, a parte de baixo do patins aí para vocês conhecerem mais uma vez. Olha aí, ó, todos os detalhes aqui embaixo tem saídas de ar. Temos ali a borrachinha vermelha aqui para proteger o seu calcanhar. E também a rosca. Essa aqui é a outra parte da base. E vamos aí conhecer logo, ó, a bota de cima do patins, a bota de plástico, ó. Temos aí o slider na cor branco com esse X aqui, ó, que faz toda a diferença também no design do patins, para combinar, né, com o nome Dynamics. Os parafusinhos amarelos aí também, que ficou muito bacana. E em todo o patins aí, ó, temos aí um design exclusivo somente desse patins, muito top, ó, várias saídas de ar com esses desenhos aqui, ó, muito bacana. Aqui está a presilha do centro aí para vocês conhecerem, ó. Presilha totalmente regulável aqui na catraca, ó. Top demais.
Muito bom. Aqui temos aí o cuff, que é a ribitela de fábrica. Aqui em cima temos aí o xizinho, né? O nome Dynamics. E essa é a parte de trás aí do patins para vocês conhecerem, ó. Todos os detalhes. Temos várias saídas de ar, ó. Muito bacana. Para fazer a ventilação da bota interna. E olha só aqui, ó. A borrachinha também, ó. Vermelha também, que faz toda a diferença. E essa é a outra parte do patins, ó. Para vocês conhecerem. E aqui está a presilha aí, ó. De cima. Que ela é um modelo exclusivo também, somente desse patins. Ela é totalmente diferente, olha só. Ela tem trava, ó. Olha só. Ela é de mola, mas também é de trava, tá vendo? Muito bacana, top demais. E aqui o design da parte de cima do patins aí, ó. E tem essa paradinha aqui também que eu acho muito bacana para você proteger a sua presilha, para ela não ficar forçando, né? Até você forçar e quebrar, ela tem esse detalhezinho que a presilha passa aqui na parte de dentro, muito bom. Vamos aí, ó, tirar a bota do patins para a gente ver mais uma vez a bota interna do Trashart Dynamics. Vamos aqui folgar, ó. Ah, esqueci de mostrar para vocês aqui, ó, os ilhóis do patins. Ele vem somente com 6 ilhóis aqui na parte de baixo, ó. 3 aqui, 3 aqui. E os ilhóis são todos em alumínio, ó. Muito bom. Eu tenho esse patins e os meus até hoje nunca enferrujou. Muito top. Esse aqui sim, a Trashart arrebentou no design dele, viu? Só peças de qualidade. E olha só. A bota interna do patins, ó. Olha só, essa aqui é a bota interna do Trashart Dynamics, modelo Black. Olha só. Um courozinho aqui bem bacana. Parte de trás aqui, ó. Com a logozinha da Trashart. Olha aí, sem muita frescura. Que é a parte da frente. Também com a logo da Trashart. E essa é a bota interna do patins aí, ó. Ó. Muito confortável, já digo para vocês que eu tenho esse patins, já vou dizer mais uma vez, ó. Muito confortável, muito bem acolchoada. Ela não é aquele modelo muito grosso e também não muito fino. É um modelo razoável, entendeu? Vamos aí, ó, tirar a palmilha. Essa é a palmilha do patins aí, ó, sem muita frescura. Bem grossinha também. E aqui está, ó, a parte interna para vocês conhecerem um pouco aí da costura e muito mais. E aqui está a parte interna do patins aí, ó, para vocês conhecerem o plástico, ó. Para vocês conhecerem a qualidade, ó. Muito bom mesmo, de excelente qualidade esse plástico. Olha lá, a rosca também é bem grandinha, ó. Muito top. E aqui está a borracha aí, ó, que protege a rosca e o seu calcanhar, que faz aí o design do patins também. Lá está, ó, a parte interna. E esse é o outro par do patins aí, ó. Vamos tirá-lo do plástico novamente. Olha só que patins lindo, meus amigos. Muito bom, ó. Presilhas exclusivas somente desse patins, com essa cor cromada aí, ó, que faz toda a diferença. Combina com os ilhóis, combina com a base, com as rodas. Muito bom mesmo, olha. Rolamentos da Backset de boa qualidade. Vocês têm que trocar somente a graxa, né? Fazer a manutenção. E esse também é totalmente idêntico ao outro aí, ó. E agora vamos conhecer o modelo rosa. E essa é a caixa do Dynamics 2021. Mais um lançamento da Trashart. Ela fez algumas modificações no patins aí, ó. Trouxe rodas melhores e também rodas aí na cor rosa. Vamos aí abrir essa caixa, ó. Uma caixa também muito bonita que combina com o design do patins, ó. E aqui está o bichão, meus amigos. Aqui está o bichão no plástico. Olha só. Muito top. Olha aí, ó. Todos os detalhes do patins aí para vocês conhecerem, ó. Olha aí, muito bom mesmo. Para mim, esse aqui é muito mais lindo do que o preto, viu? Eu queria ter comprado ele, mas na época que eu comprei quando a Trashart lançou o patins e não tinha ainda esse modelo. Esse modelo é de agora, 2021. Então vocês estão conferindo aí agora todos os detalhes do Trashart com essa cor rosa, né? Vou chamar de rosé também, que a Trashart já tem aí, ó, o modelo rosé. Mas esse aqui, ó, ele é black e rosa, muito top, ó. Vem alguns detalhes aí, ó, na base. Com o xizinho aqui, ó, na cor rosa, para vocês conhecerem a Backset, rolamentos. E aqui também, ó, a logomarca da Trashart na cor rosa, base totalmente de alumínio. O design do patins é totalmente idêntico ao outro. O que eles melhoraram só foi as peças, entendeu? Melhoraram um pouco o material das presilhas, melhoraram um pouco o material das rodas, que elas também continuam sendo 85A de dureza, mas a Trashart promete que ela é melhor o material dela do que do preto, beleza? Então aí está, ó, rodas totalmente rosa com esse design aí, ó, muito top. Também vem com rolamentos blindados, viu, meus amigos? E é aquela mesma coisa que eu falei para vocês, a graxa é de péssima qualidade. Chega! Chega! Já vai travar e vocês vão ver o que eu tô falando, beleza? Então é só vocês fazerem a manutenção que tá tudo certo. E aí está, ó, o design do patins, totalmente idêntico ao outro. O que muda é a bota rosa,
A borrachinha aqui, ó, na parte interna também é rosa. Olha aí, todos os detalhes. Muito top, ó. Os ilhóis também continuam também sendo da mesma cor, de alumínio. Vamos aqui tirar, ó, mais uma vez a bota interna para a gente conhecer, ó. E aqui está a bota interna do novo Dynamics 2021. Totalmente rosa o tecido, meus amigos. O que muda é só isso, ó. O design da bota aí, ó, na parte externa, é o mesmo design, ó. Eles deveriam ter caprichado mais um pouquinho aqui nessa parte da costura, ó. Tá vendo? Ficou aparecendo. Eita, Trashart, você, hein? Eu não suporto mais. Eu cheguei no limite. Olha aí, ó. Ficou aparecendo a costura. Mas fazer o quê, né? O que importa é que o patins seja bom. Olha aí, ó. Bem coxoada a bota. De boa qualidade. Vamos aqui pegar a palmilha, ó. A palmilha também é totalmente idêntica à outra. Eles deveriam ter caprichado aqui, ó, botado uns detalhezinhos rosa. E lá está a parte interna da bota aí, ó, para vocês conhecerem todos os detalhes da costura e muito mais. E vamos aí tirar, ó, o outro modelo do plástico para a gente ver todos os detalhes também. Olha aí, ó, totalmente idêntico. Rolamentos aí, ó, muito bom. Top demais. Ó, todo rosa, com a bota rosa, slider rosa. Muito top. Esse para mim é o modelo mais bonito, viu? Se a Trashart lançar ele no tamanho 42, eu vou estar comprando esses patins aí também para minha coleção. Ah, e antes que eu esqueça de mostrar para vocês aí, ó, nas caixas dos dois modelos do patins, vem o manual de instruções e vem também uma chave aí de brinde para você fazer a manutenção no seu patins, beleza? 2000 anos depois. E esse foi o unboxing e primeiras impressões do novo Trashart Dynamics. Esse é o modelo 2021, esse aqui é o modelo 2020. Acertou, miserável. Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Já quero lembrar vocês aí, ó, para vocês entrarem em contato com o meu amigo Mike, da loja Rio Esportes, daqui de Imperatriz, no Maranhão. Vou estar deixando aí, ó, o contato na descrição do vídeo, com o site dele, WhatsApp e muito mais. Vocês quiserem comprar esses patins aqui, ó, tem um estoque totalmente renovado para vocês comprarem esses patins com o menor preço do Brasil. Deixa bastante like nesse vídeo. Se vocês gostaram aí, ó, deixa muitos likes. Se inscreva no meu canal aí, vocês aí que não é inscrito. Não esqueça de ativar o sininho para você receber sempre os novos vídeos. E até mais, meus amigos, no próximo vídeo.